Dado. É, tá bom. Eu vou na frente. Ah, droga! É sua vez. Tá. Só jogar? Tá. Uau! Tenho talento. Sorte! Não foi, não. Isso foi sorte. <laughs> tá, para com isso. Você tá se achando. Agora ferrou. Droga! Horrível! Tá. É um empate. Não, não, você foi claramente destruído. Como assim foi destruída? Isso é praticamente um empate. É, OK.